Fala galera da 12 Inch Brasil, trazendo aqui mais uma versão diferente. Lembrando aí que a gente sempre gosta de ouvir as versões diferentes do disco. E essa aqui é uma versão de Brandon Destiny, House Mix. Eu acho que a galera por aqui, no Rio de Janeiro principalmente, nunca ouvi ninguém tocar, mas é uma versão bem legalzinha. E a gente vai gravar aí pra vocês, ok? A versão é assim mesmo, ela começa mais devagarinho, ela vai aumentando o BPM. Mas aí voltada para house music. É isso aí, pessoal. Essas e outras versões diferentes você só vai ouvir aqui na 12 Inch Brasil, porque a gente também gosta de ouvir as versões diferentes do disco. Ok? Acessa lá www.12inchbrasil.com. Tem muita coisa legal lá para sua coleção.